Olá, bom dia, você que nos assiste, seja bem-vindo a mais uma edição do UOL Entrevista. Eu sou a Luciana Amaral, repórter do UOL em Brasília, e ao lado do também repórter do UOL em Brasília, Guilherme Mazieiro, hoje a gente vai entrevistar o líder do Cidadania na Câmara e autor da PEC da segunda instância, Alex Manente, deputado por São Paulo. Bom dia, líder, como vai? Eu gostaria de começar pelo principal assunto em debate hoje no cenário político, que é a anulação das condenações do ex-presidente Lula no âmbito da Operação Lava Jato em Curitiba. Como o senhor enxerga a atuação do ministro do Supremo Tribunal Federal, Edson Fachin, responsável por essa anulação? Bom dia, Luciana. Bom dia, Guilherme, a todos do UOL. Uma satisfação participar com vocês. De fato, nós temos que lamentar. Foi um retrocesso no combate à corrupção e impunidade. E o que eu mais lamento é que esse processo da Lava Jato já tem 7 anos de duração. E depois de 7 anos, numa decisão que parece muito mais pelo momento político do que propriamente pelos efeitos jurídicos, se toma uma decisão de anular por falta de competência e logo na sequência temos aí a discussão da suspeição do ex-juiz Sérgio Moro. Ou seja, nós estamos retroagindo naquilo que foi avançado durante todo o processo de Operação Lava Jato. A Lava Jato contribuiu muito para que o Brasil enxergasse, a partir de agora, que era possível prender ricos e poderosos, pessoas que tiveram poder. Jamais imaginávamos ver ex-presidente preso, cumprindo sua sentença. E, nesse momento, nós temos um retrocesso que é muito perigoso. Perigoso porque perdemos o estímulo da sociedade de ver que há punibilidade àqueles que cometem crime. E o que é mais interessante, Luciana, é que eu vejo essa decisão num momento totalmente inadequado. O Supremo Tribunal Federal teve, desde 2018, oportunidade de falar das competências e das nulidades da sentença de condenação do ex-presidente Lula. Infelizmente, observamos nesse momento o que, na minha opinião, é a tentativa de finalizar qualquer operação, não apenas a Lava Jato, que leve o combate à corrupção e impunidade ao nosso país. O senhor então enxerga um momento de conveniência política nessa decisão do Supremo? Por que agora e não antes? Por qual motivo? Eu acho que essa é a preocupação. O Supremo, e aí o Congresso precisa cumprir o seu papel em legislar, nós falaremos e abordaremos a questão, por exemplo, da prisão em segunda instância. Mas o Supremo muda de entendimento e, na minha opinião, essa mudança de entendimento nos grandes fatos da nação estão muito mais relacionados ao seu entendimento das fases políticas, o que é um verdadeiro absurdo. A Suprema Corte não pode entender em determinado momento que é conveniente e em outro momento que não é. Se nós temos uma anulação desse processo do ex-presidente Lula, seria injusto também falar que ele não deveria estar nulo no processo eleitoral presidencial passado. Ou seja, nós começamos a entender que o Supremo tem visões políticas e essas visões políticas são colocadas nos julgamentos e nas mudanças de entendimento, que é grave. É grave porque eu tenho convicção de que todo o processo de condenação do ex-presidente Lula e toda a Operação Lava Jato foi fundamental para o país, teve todo o embasamento jurídico, teve todas as provas cabais e teve a consolidação do TRF4, que é a segunda instância. E nós não podemos agora aceitar passivamente que essa mudança de entendimento anule tudo que foi apurado e que o Brasil comemorou. Comemorou porque viu, de fato, pessoas que cometeram crimes de corrupção atrás das grades, que não é o caso nos dias de hoje. Deputado, ontem a gente teve no Supremo a retomada do julgamento sobre a prisão do ex-ministro Sérgio Moro, que julgava Lava Jato no Paraná. E o senhor disse que tem uma mudança de posição do Supremo, uma questão política de fundo, né? Mas ontem no julgamento a gente viu, em diversos momentos, citação das mensagens que foram divulgadas pela Vaza Jato, no Intercept, e depois foram apreendidas pela Operação Spoofing da Polícia Federal, que mostravam os diálogos do juiz Moro com os procuradores, né? Isso a gente percebe que pesou no voto dos juízes, foi um fator de peso ali. Então, essa mudança de posicionamento não passa por um entendimento mais amplo do que foi a Lava Jato e das falhas que podem ter acontecido? Olha, Guilherme, podemos até compreender que houve
determinados abusos cometidos pela Lava Jato. Mas esses abusos, primeiro, estão em provas que não são oficiais. Você não pode utilizar essas provas porque foram feitas de maneira ilícita. Se a gente for pegar juridicamente todo o processo, essas provas não podem caber na avaliação do voto do ministro. É outra questão importante. Nós não podemos entender que a Lava Jato não cumpriu o seu papel. Todas as interceptações que eu tenho conhecimento, pelo menos, elas falam de como buscar ações efetivas de conclusão de provas para combater a corrupção, não ao contrário. Não houve corrupção na relação entre os procuradores, entre o juiz, para poder prender irregularmente alguém ou alguém que não cometeu qualquer crime de corrupção. Então, quando nós falamos desses eventuais abusos, nós estamos supondo que esses eventuais abusos eles fizeram com que pessoas inocentes pagassem por isso, que não é o caso. Então, eu vejo muito mais movimento político, de fato, enfraquecimento da Lava Jato, que é algo que nós estamos assistindo pelas grandes autoridades do nosso país. Além disso, há também uma vontade clara de não potencializar qualquer ação do ex-ministro Sérgio Moro politicamente. Eu nem acredito que ele vá disputar qualquer cargo, mas acredito que querem de vez inviabilizar. E eu ouvi algumas declarações de juristas importantes. Se o Gilmar Mendes, que sempre criticou a Operação Lava Jato, que sempre deu a sua opinião contra o ex-juiz Sérgio Moro, se ele está julgando a suspeição do Moro em relação às condenações ao Lula, por que que ele não se julga suspeito de julgar o próprio juiz Sérgio Moro, que ele publicamente é contrário? E eu queria só uma pergunta, ainda nesse tema, claro, coisa rápida. O senhor é advogado, tem a PEC da segunda instância, tema jurídico por essência, né? Pelo que os diálogos mostraram da Operação Lava Jato, a gente via conversas e uma certa orientação do juiz Moro em questão de prova dos procuradores no andamento do processo, né? Isso contra a defesa do ex-presidente Lula. O senhor, como advogado, se tivesse numa situação dessa, que o juiz conversa com os procuradores, o senhor defendendo o réu, o senhor aceitaria essa condição? Como que o senhor vê isso? Que olha, é o que nos mostram. Primeiro, nós temos um fato concreto que foi demonstrado publicamente por essa questão do Vaza Jato, que é algo, volto a dizer, cometido de algo de maneira irregular, mas é uma relação juiz-promotor que existe em todos os fóruns do Brasil. Todas as instâncias têm a relação do promotor com o juiz, porque geralmente eles acompanham os casos, um acusa, o outro julga, mas tem uma sintonia, assim como existem determinados advogados que, por estarem frequentando demais determinado foro, têm uma relação com o juiz. Não significa que o juiz vai definir por aquilo que ele tratou ou por uma orientação ou um encaminhamento que ele possa dar como juiz na relação com a outra parte. Então, eu não entendo que aquilo é suficiente para poder anular ou para poder ferir qualquer decisão do ex-ministro Sérgio Moro. Todas as decisões foram muito bem embasadas. Tanto é que nós estamos aqui avaliando duas questões que não têm nada a ver com os erros de decisão judicial. Nós estamos falando da competência por decisão do ministro Fachin, que a competência não seria Curitiba, e estamos falando da suspeição por questão política, porque ele assumiu o ministério do principal adversário do ex-presidente Lula, ou seja, nós não estamos falando de nenhum erro durante o processo, no curso do processo, ou alguma decisão que não foi embasada na legalidade. Líder, o senhor vem criticando bastante, né, os ministros do Supremo, Fachin, o Gilmar Mendes, e essas críticas aos ministros do Supremo têm sido mais reiteradas por parte dos parlamentares por N motivos, né, não só nesse caso do Lula, do Moro, mas também no próprio caso do Daniel Silveira, envolvendo o ministro Alexandre de Moraes, está tendo uma crítica muito grande, cada vez maior, ao Supremo por parte do Congresso. O senhor defende que o Congresso imponha, de certa forma, algum limite aos ministros do Supremo? Tem que mudar alguma coisa nessa questão? Porque a gente está vendo cada vez mais um embate entre esses dois poderes, entre o Judiciário e o Legislativo. Veja, Luciana, o meu entendimento é o seguinte: eu não critico
o Supremo Tribunal Federal. Eu critico determinadas posições dos ministros que me parecem muito mais políticas do que técnicas em determinados momentos. Porém, a minha crítica vai no sentido de que o Congresso precisa cumprir o seu papel, legislar aonde existe vazio para não permitir que o Supremo, a cada momento, em grandes decisões do país, tenha uma nova jurisprudência. E esse é um papel do Congresso. Por isso que a nossa crítica aos ministros do Supremo são no sentido de, primeiro, eles não politizarem qualquer questão, não é o papel deles. E que o Congresso, infelizmente, em vários momentos, deixa um vazio que é cumprido pela jurisprudência do Supremo. Então, eu entendo que nós temos que ampliar as nossas prerrogativas cumprindo a legislação, fazer com que os vazios que existem na nossa Constituição sejam cumpridos aqui pelo Congresso para não permitir esses avanços do Supremo. E aí, em determinados momentos, imagino que o Supremo tem visões políticas. E aí é que nós não podemos permitir. A minha crítica ao Supremo como um todo é que, em determinados momentos, a decisão é mais política do que técnica, muito mais pelo ambiente da sociedade do que propriamente pelas questões e requisitos jurídicos, e isso não é o papel do Supremo Tribunal Federal, esse é o papel do Congresso. O Congresso precisa cumprir os vazios que existem na legislação, porque o direito é dinâmico, o direito muda conforme a sociedade evolui, e quem tem que se adequar à sociedade, criar novas regulamentações, é o Congresso Nacional, é o Poder Legislativo e não o Poder Judiciário. Ô líder, e quais são, para a gente poder dar alguns exemplos, os pontos que devem ser mudados, o que deve ser alterado para evitar, no entendimento do senhor, que o Supremo tenha decisões políticas? Olha, nós, eu volto a dizer, as decisões políticas, elas começaram a ocorrer com maior frequência exatamente quando se iniciou a Operação Lava Jato. Por quê? Porque ela afetou vários representantes políticos, pessoas públicas, que acabavam tendo uma relação de impunidade durante todo o processo de cometimento de crime. Por isso, quando a Operação Lava Jato começou, ela trouxe um novo momento no Brasil e as decisões começaram a parar no Supremo exatamente porque os próprios partidos políticos, porque as próprias lideranças, as pessoas públicas, ingressavam no Supremo para requerer um direito que não foi assistido. O que nós temos que fazer é pegar as grandes dúvidas que existem nos entendimentos, as grandes discussões, e o Congresso Nacional precisa debruçar em cima disso para legislar. Legislando e constitucionalizando temas que são muito marcantes e acabam sendo politizados, naturalmente nós não teremos mais a invasão do Supremo no papel do Congresso Nacional. Veja só, nós estávamos discutindo a prisão do Daniel Silveira, que no meu entendimento, eu consolidei aqui a votação com o Supremo Tribunal Federal, porque eu creio que existiu crime, que o entendimento unânime do Supremo precisa ser respeitado no que é o abuso da autoridade, no que é as ameaças que foram feitas, mas nós precisamos discutir com calma, criando até onde irão as imunidades dos parlamentares. Nós temos que dar um limite, nós temos que aqui estabelecer qual o limite. A hora que o Supremo entra nesse tema, nós precisamos entrar. Não votar como estava sendo votado do dia para a noite, de qualquer maneira, transformando a PEC, que era da imunidade, em muita semelhança com uma PEC da impunidade. Mas nós precisávamos estabelecer, e eu acho que a Comissão Especial terá esse papel, qual é o limite da imunidade. Na minha opinião, a imunidade ela não precisa ultrapassar apenas a fala ideológica no parlamento. Acho que mais que isso, o deputado não tem que ter direito. Eu defendo, por exemplo, algo que daqui a pouco começará a ser debatido novamente, foro privilegiado. É algo que o Congresso precisa definir. Não é possível ter mais de 55 mil pessoas com foro no nosso país. E isso muitas vezes gera dúvidas de entendimento no Supremo, e as decisões do Supremo são tomadas, às vezes, por questões políticas, dependendo qual é o campo ideológico que pertence a cada um. Não é assim que a gente tem que ter a Suprema Corte. Líder, o senhor citou, né, que tem que ter mudanças em relação à imunidade parlamentar, mas o que não está bom hoje? Porque esse assunto estava até então meio adormecida, reviveu com a prisão do Daniel Silveira, só que a PEC que a gente viu em plenário, na verdade, continha várias medidas que dificultavam, né, a prisão
de deputados dificultavam a condenação e prisão de deputados pelo Supremo. A verdade é que o que nós tivemos no caso Daniel foi uma reação do Congresso Nacional a algo imediato. Não havia, na minha opinião, por isso consolidei o voto daquela maneira, você ter uma unanimidade no Supremo, de um entendimento de crime, a maior instância jurídica do país, unanimemente, define algo, e não seríamos nós aqui na Câmara que, por corporativismo, deveríamos defender o deputado. Nós temos que consolidar, mas nós temos que começar a mudar. Por quê? Veja só a incoerência que existe. O caso Daniel Silveira foi aplicado a rigor a maior punição, que é a prisão imediata. No caso da Flor de Lis, nós estamos há quase 10 meses com uma parlamentar que é acusada com comprovações de que ela cometeu o crime de assassinato, de ser a mandante do assassinato do marido, e ela está aqui circulando entre nós. Ou seja, se nós não tivermos firmeza quando um deputado comete crime, que isso não alcança a imunidade, porque essa é a grande diferença, a imunidade é um instituto que tem a liberdade de falar o que pensa, de eu fazer críticas aqui ao Supremo, com todo respeito, de eu ter posições diferentes do que o presidente, de eu ter posições diferentes do que o outro campo ideológico, e não ser punido e perseguido por isso. Agora, mais que isso, é abuso. E é esse abuso que nós temos que limitar. Por isso, uma PEC que limite o que é imunidade. E aí, se nós votarmos isso integrado com o fim do foro privilegiado, nós vamos resolver definitivamente esse problema de sensação de impunidade com as autoridades do nosso país. Foro privilegiado é um absurdo, inclusive para o próprio parlamentar, que não tem onde recorrer quando é preso, como Daniel Silveira. Então, você acaba trazendo um benefício e limitando, inclusive, o poder de recurso que pode existir quando se inicia um processo na primeira instância. Então, todo esse momento é para discutir a limitação da imunidade. Imunidade não é mais do que você ter liberdade de se posicionar contrário a uma posição ou outra. Mais que isso, é abuso. Deputado, falando de impunidade, o senhor disse que precisa de firmeza contra o que acontece com deputados. Qual que é a posição do senhor sobre o caso do deputado estadual Fernando Cury, que foi flagrado no plenário da Assembleia Legislativa de São Paulo, apalpando a deputada do PSOL, Isa Pena? O que o senhor defende? Olha, eu defendo o que nós tivemos aqui no nosso partido. Nós encaminhamos ele à comissão de ética, ele foi punido, só não foi expulso ainda do partido porque ele conseguiu uma medida judicial para travar o processo na Comissão de Ética do Cidadania. Mas nós, a expulsão. Nós, do Cidadania, repudiamos totalmente esse ato. E é importante ressaltar, o deputado Fernando Cury, com quem eu já tive em diversas oportunidades, porque ele é do nosso partido, em São Paulo, uma pessoa que até então tinha todo o meu respeito, mesmo que ele tenha, com as alegações que ele tem, que não foi intencional, nós não podemos, nos dias de hoje, aceitar esse machismo, essa falta de respeito com a mulher. Então, eu sou totalmente contra, sou a favor do encaminhamento que o Cidadania deu para ele aqui na Comissão Executiva. O senhor defende também que ele seja suspenso do mandato, ou então até mesmo cassado? É muito difícil falar de outro poder, né? Até porque eu já fui deputado estadual também, muito difícil você avaliar, porque você acaba não tendo todo o histórico da defesa e das acusações tecnicamente, mas eu entendo que a suspensão é um remédio que não é tão amargo. Acho que a maneira como foi feito também não foi feito de maneira adequada e é uma resposta que ficou ruim para a sociedade, porém nós temos que respeitar a decisão da maioria da Assembleia Legislativa. Eu, particularmente, não detive sobre o assunto interno da Assembleia, mas acho que precisa de punição de maneira exemplar, porque se você não dá uma punição de maneira exemplar, você está permitindo que outros cometam o mesmo abuso. Líder, queria voltar um pouquinho agora para a Câmara dos Deputados para a gente tratar da PEC da segunda instância. O senhor é autor, né, da proposta de emenda à Constituição que possibilita a prisão
após condenação em segunda instância, só para a gente explicar um pouquinho melhor para os nossos internautas. Agora, a PEC ela está parada, ela está travada desde março do ano passado na comissão especial criada para analisar o texto como é de praxe. Até agora, a gente sabe que tem a pandemia, atrapalhou bastante as atividades na Câmara, mas até o momento nada andou, várias coisas já estão voltando à Câmara, mas a gente não vê esse assunto em voga por parte do presidente da Câmara, Arthur Lira, e de outros deputados, a não ser o senhor, o Fábio Tradi e um pouco o Marcelo Ramos também, são os deputados mais envolvidos com esse caso. Por que que está parado? Por que que travou? Vamos lá, Luciano. É importante fazer um retrospecto de todo esse processo da segunda instância. Eu, quando apresentei a primeira iniciativa, a emenda constitucional, foi em 2018, exatamente quando consolidou a prisão do Lula. E aí eu imaginei que aquele entendimento, por estar no limite da diferença no Supremo, por 6-5, era necessário cumprir aquilo que eu falei há pouco para vocês. O vazio constitucional é o que permite as mudanças de entendimento no Supremo. Eu tinha a convicção de que, em um breve passar de tempo, nós teríamos uma mudança que acabou ocorrendo. E aí potencializou a iniciativa da Câmara, fomentado pela mobilização da sociedade. A sociedade foi às ruas. No final de 2019, nós tivemos mais de 1 milhão de pessoas na rua exigindo que a Câmara votasse a segunda instância. E foi onde nós avançamos. Nós tivemos uma vitória importante na Comissão de Justiça, ela estava parada na Comissão de Justiça há mais de ano. Nós aprovamos lá com uma ampla maioria, se eu não me recordo, se eu não me esqueço, foram 55 votos a 12, uma ampla maioria, iniciamos o trabalho na Comissão Especial. A Comissão Especial foi muito bem, ouviu vários ministros, ex-ministros, tivemos a participação de vários especialistas. E no momento de votar o relatório final, infelizmente teve a pandemia se agravando e paralisando todas as comissões aqui na Câmara, paralisando os trabalhos presenciais aqui na Câmara, e a comissão especial ficou suspensa. Nós, passado 3-4 meses, trabalhamos para retomar, pelo menos a comissão especial da segunda instância. Todas as outras comissões continuaram paradas. Não tivemos sucesso, de fato. Na minha opinião, por duas razões. Primeiro, porque a prioridade da sociedade modificou por conta da pandemia. A sociedade que exigia punições a corruptos, cumprimento de uma justiça mais rápida, ela acabou se priorizando e focando em saúde, vida e economia. E aí acabou perdendo essa mobilização. E aqui na Câmara, a mesma coisa. Aqueles deputados que estavam engajados passaram a se preocupar com as questões da pandemia. De qualquer maneira, eu ganhei um ânimo esse ano, conversei com o presidente Arthur Lira, nós queremos, semana que vem, ou no mais tardar em 15 dias, retomar a comissão especial, eleger o novo presidente da comissão, já que o Marcelo Ramos, que contribui muito, inclusive, junto com o Fábio Tradi, para o avanço dessa PEC, tornou-se o vice-presidente da Câmara e não pode mais presidir a comissão, nós queremos eleger o novo presidente e queremos... ainda esse semestre, finalizar o relatório para colocar em votação. Até ontem eu estava comentando com várias pessoas que as mudanças de entendimento sobre a Operação Lava Jato no Supremo podem nos ajudar. Podem nos ajudar porque podem trazer a indignação da sociedade novamente sobre esse tema, fazendo com que o Congresso não permita mais, pela fraqueza de não legislar, de ter esses abusos, essas mudanças nas condenações. E aí... eu estou animado porque eu não tenho dúvida alguma que essa medida, que é extremamente importante para o país, talvez seja a medida que tem maior efeito no combate à corrupção e impunidade, só conseguirá se tiver o apoio da população. Sem a mobilização da sociedade, eu não tenho esperança de que ela seja aprovada. Então, é necessário mobilizar. A pressão que vier da sociedade é o que será a ferramenta para votarmos e aprovarmos essa medida para a população. Agora, o senhor vê essa mobilização toda da população? Porque, a gente está na pandemia, não dá para fazer protesto, ato, né, aglomeração, mas eu digo assim, a gente não vê um esforço mais explícito
do presidente Arthur Lira, muito menos do governo, né? O senhor foi visitar o vice-presidente Hamilton Mourão, tentou o apoio dele, né, para a PEC, ele não quis se comprometer muito, o governo Bolsonaro não colocou a PEC também entre as prioridades dele no Congresso para esse ano. O senhor vê toda essa mobilização onde, exatamente? Olha, na verdade, Luciana, primeiro lamentar que o presidente Bolsonaro não colocou entre as prioridades essa medida, porque talvez essa foi a maior bandeira que ele carregou durante a sua eleição presidencial. Em 2018, o Bolsonaro ganhou com o sentimento, primeiro anti-PT e depois sentimento de combate à corrupção. E naquele momento, a principal pauta era a prisão em segunda instância. Porque é importante, aqueles que nos acompanham, entender o que significa. A segunda instância é a última instância para materialidade, mérito, prova. As cortes superiores, elas só verificam o erro de rito processual e constitucional. E, infelizmente, no Brasil, quem chega a recorrer à terceira e quarta instância são os ricos e poderosos, e geralmente os crimes de colarinho branco. Então, quando nós observamos o presidente Bolsonaro ganhando com uma bandeira e não assumindo essa como uma prioridade, nos decepciona muito. Mas ele não é o único instrumento de mobilização da sociedade. Nós acreditamos que passado, e nós estamos, infelizmente, no pior momento da pandemia no Brasil, os números são assustadores, eu creio que passado esse momento mais crítico, a própria sociedade retoma essa discussão. Óbvio, precisam dos parlamentares, das pessoas que querem um Brasil mais combativo, e nós não podemos adormecer a grande parte da população que deseja isso. Se fizermos qualquer pesquisa de opinião, 80% da população brasileira é a favor da segunda instância. O que nós precisamos é fazer eles se engajarem. E não é com aglomeração, não é manifestação, porque os tempos mudaram. Mas, obviamente, a pressão na rede social, o entendimento disso através do convívio entre as pessoas, a obrigação do Brasil estabelecer essa nova jurisdição de consolidar a prisão em segunda instância. Líder, a gente vê que o cenário de 22 está mudando muito rápido. O Lula pode ser candidato se ele quiser, tem o Bolsonaro, pode buscar a reeleição e outros nomes. O que o senhor acha do ex-juiz e ex-ministro Sérgio Moro? O senhor acha que ele deve concorrer? E por quê? Olha, eu acabei tendo, até por conta da própria pauta, ele foi um grande colaborador da tramitação da PEC da segunda instância. Eu tenho uma grande admiração pelo Sérgio Moro. Veja só, nós estamos, e ontem eu falava isso, inclusive postei sobre isso. O juiz Sérgio Moro foi o juiz que mais combateu a corrupção e impunidade no país, que mais colocou atrás das grades corruptos históricos que nunca tiveram qualquer punição. Ele foi corajoso ao enfrentar esse poder e, infelizmente, a gente vê 7 anos depois o sistema que a sociedade tanto fala, fazendo valer sua força. Está transformando o Sérgio Moro, que combateu a corrupção e a impunidade, na pessoa suspeita de direcionar as condenações, e eu não duvido que no futuro ele possa até ser processado por isso. Então, é uma coisa lamentável. Eu vejo na figura do Sérgio Moro uma parcela importante da sociedade que ainda aposta na seriedade, no combate à corrupção, na firmeza das leis, e no avanço do país, acreditando na contenção dos abusos que existem em diversas frentes. Acho que ele é um nome muito forte, talvez, junto com o Luciano Huck, que também é uma expectativa que temos, especialmente no Cidadania, onde ele tem uma afinidade e ele é um quadro importante, porque nós conhecemos o Luciano Huck como personalidade televisiva, mas ele tem muito preparo, muito estudo, seria um grande quadro para o nosso país. Talvez sejam as duas figuras que melhor representam esse centro e que poderiam criar a alternativa de fugir dessa polarização que, sinceramente, com a liberação do ex-presidente Lula tornando-se elegível, me preocupa muito, de nós aqui no Brasil novamente escolhermos entre quem a gente menos gosta. Porque não é por quem nós mais acreditamos. E isso é muito ruim para o país. Para o senhor, a chapa ideal de Cidadania é uma chapa pura Moro e Huck?
Pô, seria a chapa dos sonhos essa. Quem na presidência e quem na vice, porque os dois são mais fortes, nenhum vai querer abrir mão, né? Eles vão criar o partido? Não, eu acho, primeiro assim, são nomes que não se colocaram como candidatos, diferente de outros que já se colocam como candidatos a presidente, não se colocaram, mas que obviamente têm muitas contribuições a fazerem ao nosso país. E trabalhar pela unidade Moro e Huck seria a grande oportunidade de nós termos, de fato, uma candidatura alternativa à polarização Bolsonaro-PT. Essa seria a grande alternativa para o Brasil. Agora, é muito difícil você convencer os dois a estarem no processo, você convencer se um vai ser presidente e outro vai ser vice, e, na minha opinião, não necessariamente eles precisam ser candidatos para fortalecer uma chapa. Se tiver uma unidade de projeto onde eles possam participar e demonstrar isso à sociedade, ninguém precisa ser vice. Um pode trabalhar numa candidatura, buscando agregar no vice num outro partido, mas é uma chapa dos sonhos, obviamente, seria uma chapa muito competitiva. Agora, essa volta do Lula como candidato, como elegível, né, na verdade, porque candidato mesmo, oficialmente, ele ainda não é, embora todo mundo espere isso, essa polarização entre Lula e Bolsonaro não atrapalha esse espaço do centro, de uma possível frente ampla do centro? A gente até viu que isso não deu certo, né, na nossa última eleição à presidência da Câmara. Então, como é que fica isso para 2022, que é um cenário muito mais amplo e muito mais feroz? Na verdade, Luciana, nós temos que entender o processo como um todo. A eleição da Câmara, o que acabou acontecendo é que a candidatura apoiada pelo Rodrigo Maia, que era o Baleia, acabou se colocando muito mais próximo à esquerda do que o que nós acreditamos para o centro moderado que possa representar uma alternativa ao fim da polarização Bolsonaro-PT. Uhum. Mas, para a eleição presidencial, não é fácil. Nós teremos uma árdua missão, que é, primeiro, unificar todos os candidatos de centro, buscar uma alternativa única, porque senão nós vamos fracionar entre o centro e prevalecer as polarizações. Recentes dados mostram que qualquer candidato que consiga ultrapassar e chegar ao segundo turno, que seja do centro, especialmente no centro democrático, ele terá muito mais condições de vencer no segundo turno. Agora, nossa tarefa não é uma tarefa fácil, é tentar unificar todas as candidaturas, eliminando vaidades, eliminando vontades pessoais e fazendo com que o projeto de um país equilibrado, justo, que vise o desenvolvimento social, que vise o desenvolvimento econômico, tenha liberalidade na economia, mas que tenha a capacidade de dar o colchão assistencial para um país de tantas diferenças como o Brasil, tenha capacidade eleitoral de vencer. Então, vamos ter que trabalhar muito nesse ano para apresentar, na minha opinião, uma única candidatura. Se tiver mais de duas ou três, nós estamos ajudando Bolsonaro e PT. O líder, e a gente tem aí uns 10 partidos de centro hoje. O que o Cidadania oferece para o Moro e para o Huck para ter essa chapa dos sonhos? Por que eles iriam para o Cidadania? O Cidadania, primeiro, é um partido que ele não é grande na sua representação mandatária, mas é um partido que tem essências importantes. Primeiro, é um partido que tem capacidade de entender o desenvolvimento da sociedade e defende o liberalismo econômico, um Estado mais leve, mais moderno, mais eficiente, com menos custo e serviço de qualidade. E defende algo que nos diferencia apenas do liberalismo tradicional da direita, que é o entendimento de que o Brasil é um país de muitas diferenças sociais, e que essas diminuições sociais se darão através de um incremento que o Estado possa dar, ou seja, um liberalismo na economia e cuidado na assistência social para diminuir as diferenças no país. E é um partido que tem uma bandeira muito importante. Austeridade fiscal, combate a privilégios, combate à corrupção e impunidade, e um partido transparente. Eu acho que essa é a diferença. Porque, na minha opinião, para nós termos um eleitor que não seja polarizado, que não seja totalmente induzido já pelos lados do nosso país, você precisa ter um partido que não... Você não precisa justificar o partido que você está. Você não precisa defender o passado ou
os abusos que existem no partido, e o Cidadania oferece isso. E, líder, eu queria voltar agora também um pouquinho à Câmara, porque enquanto a gente conversa, as comissões permanentes, né, estão sendo instaladas, está tendo a eleição interna das comissões. E uma das principais é a CCJ, Comissão de Constituição e Justiça, para explicar para o nosso internauta, é tida como a principal comissão da Câmara, porque é por lá em que todas as propostas, todos os projetos passam e tem análise jurídica avaliada, né? E isso, na prática, dita o ritmo das tramitações de todas as questões na casa. Agora, o comando da CCJ, num acordo, ficou com o PSL, e o PSL pretende realmente indicar a deputada Bia Kicis. Ela é investigada pelo Supremo, no inquérito das fake news. Ela é tida como uma parlamentar de difícil diálogo, ela é tida como da parte mais radical do PSL, que defende o presidente Bolsonaro. É uma boa escolha tê-la no comando da CCJ, ou isso pode emperrar as pautas, a tramitação de pautas que não agradem o governo ou o PSL? Primeiro, Luciano, eu tenho que fazer uma consideração. A deputada Bia, ela foi muito ativa na defesa da aprovação na CCJ da PEC da segunda instância. Então, o reconhecimento também às pautas que eu defendo, e ela foi muito ativa naquele momento. Agora, com a visão crítica, o que nós entendemos? Que a presidência da CCJ é um cargo em que a pessoa precisa ter uma sobriedade. E a deputada Bia, que é uma escolha do PSL, diga-se de passagem, é uma escolha partidária, não pode ter outro partido, é uma escolha do PSL para a CCJ, por ser o maior partido do bloco que ganhou as eleições, ela tem o compromisso de ser sóbria, né? Quem perderá se ela não exercer com sobriedade esse cargo? Ela mesma. É óbvio que a pauta é uma decisão dela, ela terá responsabilidade com a pauta, ela se comprometeu a ouvir o colegiado dos líderes para pautar os principais projetos na CCJ, mas creio que ela entende a diferença entre militar no plenário, entre as falas que ela faz politicamente, da obrigação e responsabilidade que ela terá à presidência. E é uma oportunidade. Ela terá um ano para desempenhar o seu papel, e óbvio que se ela cometer abusos, ela sairá. Então, eu estou muito tranquilo em relação à validação do nome dela, porque a sobriedade do cargo exige dela uma postura diferente de como parlamentar ideológica que ela pode fazer no plenário. Junto da deputada, tem outros parlamentares que estão sobre a mira do Supremo no caso de fake news e manifestações antidemocráticas pedindo fechamento do Congresso que a gente teve em 2020. O senhor acha que, o senhor vê a indicação dela, se for efetivada, como um recado positivo para a sociedade? Não, sinceramente, eu acho que a sociedade espera que cada um cumpra o seu papel. Acho que os crimes de fake news, e aí você tocou num tema que a gente tem que voltar lá no início do papel que o Supremo vem cumprindo, nós aqui no Congresso precisamos começar a estabelecer esses limites da legislação de crimes cibernéticos. A cada momento nós vamos ter que ir atualizando, porque são crimes novos que não existiam há 20 anos atrás. Então, muito também do que o Supremo Tribunal Federal está investigando é a falta da legislação aqui de ter punição efetiva e não esperar esse desenrolar das investigações do próprio Supremo. Não acho que a sociedade se sentirá ofendida com a indicação da Bia como presidente da CCJ. Acho que ela se sentirá ofendida se ela começar a trazer as questões pessoais e ideológicas para a presidência e o exercício da sua função na CCJ, que não é o compromisso que ela fará. Ela precisa cumprir esse papel e acho que ela terá essa responsabilidade. Não vejo nem como recado positivo nem negativo. É o rito da casa, ela é uma jurista, tem preparo e conhecimento técnico para exercer tal função, e assim a gente espera que ela faça. E, deputado, em relação a Carla Zambelli, ela deve ser indicada para comandar a Comissão de Meio Ambiente. A gente sabe que ela é muito ligada ao governo. O ministro do Meio Ambiente, o Ricardo Salles, na reunião ministerial, né, que foi gravada, que depois foi divulgada, ele falou que tinha que aproveitar a situação do país, né, com a pandemia e tudo mais, para passar a boiada. O senhor acredita que a Carla Zambelli, à frente da Comissão de Meio Ambiente, também pode ajudar a passar a boiada?
É importante falar que, diferente do Ministério, a composição de uma comissão não é só o presidente. O presidente pode pautar, mas não é ele que decide por maioria. Se tiver maioria parlamentar para, teoricamente, passar boiada, aí nós não temos como questionar. Acho difícil conseguir esse avanço aqui na Câmara dos Deputados. Especialmente os deputados ligados ao meio ambiente são muito ativos e eu acho que ela não conseguirá ter uma atitude ditatorial na presidência da Comissão de Meio Ambiente. E é uma oportunidade. Eu acho que as pessoas, por mais polêmicas que sejam, precisam de oportunidades para exercer seu papel e ver se, de fato, cumprem aquilo com sobriedade. Acho que o parlamento modula a ação, tanto da Bia como da Carla, em qualquer ação que eles possam tomar como presidente de uma comissão. Eu presidi aqui comissões, você não consegue dirigir ela sozinho, assim como o presidente Arthur Lira. Se ele não tiver o apoio da maioria dos líderes, ele também não consegue conduzir a pauta, por mais vontade que ele tenha. Então, acho que é um entendimento do todo. O parlamento é, dos poderes, o mais democrático, que você precisa ter maioria para exercer a sua vontade. E, líder, em relação ao cidadania em si, na Câmara dos Deputados, o partido não ficou, né, com o comando de nenhuma comissão, mas qual que é a ideia para esse ano? Qual é o projeto do senhor à frente do partido na Câmara para 2021? Nosso partido deve, inclusive, indicar o primeiro vice-presidente da Comissão de Relações Exteriores, que é o deputado Rubens Bueno. Nós devemos aqui compor novamente a Câmara dos Deputados nos órgãos da mesa, mas a nossa missão principal aqui na Câmara é nos dedicar às reformas que o Brasil precisa. Nosso foco é na reforma administrativa, demos um avanço votando, inclusive, a primeiro turno da PEC, com ajustes fiscais severos, inclusive contrário à vontade do presidente Bolsonaro. Reforma tributária, o Brasil precisa modificar para ter mais investidores e não punir tanto o cidadão com tributos. Nós precisamos passar por essa reforma tributária e eu coloco no bojo das reformas que o partido defende a reforma do sistema judiciário através da PEC da segunda instância, que é uma PEC que modula não apenas a prisão em segunda instância no aspecto criminal, mas que modula a justiça na segunda instância em todas as esferas. Na questão previdenciária, eu até disse recentemente, um cidadão que tem o direito de rever sua aposentadoria, ele não consegue em vida, porque ele demora 20 anos para conseguir, o INSS recorre até a última instância. E muitas vezes o beneficiário desse direito não consegue sequer ter acompanhamento do processo aqui nos tribunais superiores. E isso no aspecto trabalhista, civil, de consumidor, ou seja, é uma reformulação do sistema judiciário brasileiro, que é letárgico para aqueles que têm poder e dinheiro quando precisam cumprir condenações, e rápido para o brasileiro que não tem condições de se defender. Líder, a gente está com o nosso tempo acabando, mas tem mais uma pergunta sobre pandemia. Que avaliação que o senhor faz da condução do governo federal e dos estados, dos governadores, sobre a pandemia, na hora que a gente vive um colapso na saúde no país inteiro? Olha, lamentável a atuação do governo federal na pandemia. Desde o início, a ironização com o risco da doença, a falta de cronograma, a falta de investimento de maneira adequada, porque é verdade, nós aqui aprovamos muitos recursos para estados e municípios para a pandemia, mas sem nenhum direcionamento, sem nenhuma organização, sem nenhuma diretriz daquilo que era a preocupação. E hoje nós temos um problema grave com vacina que falta no mundo, é verdade, mas no Brasil nós estamos com um número muito abaixo do que a maioria dos países em vacinação, e só a vacinação vai diminuir os problemas que nós temos. Ontem mesmo conversava com o prefeito da minha cidade, o prefeito de São Bernardo, e ele falava que a cidade colapsou. Ela colapsou por quê? Falta de investimento? Não. Lá tem mais leitos que a maioria. Lá tem um sistema de saúde que funciona, mas não é possível atender todas as pessoas. Por quê? Enquanto não tivermos vacinação, nós não conseguiremos sair dessa pandemia. E isso tem grande responsabilidade, não total, como eu vejo alguns colocando total responsabilidade ao presidente da República, e a gente tem que ser equilibrado. Mas grande parte do problema é a falta de planejamento e para o enfrentamento à pandemia. Líder, eu quero agradecer mais uma vez a oportunidade, o convite, ter aceitado o convite de falar conosco. Quero agradecer também ao meu colega, o Guilherme Maziero,
e agradecer especialmente aos internautas que nos acompanharam em mais uma edição do UOL Entrevista. A gente vai encerrando por aqui e a gente se vê na próxima entrevista, no próximo convidado. Muito obrigada a todos. Obrigado. Wow.